開いた。ビール、アディライタ。Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continua à esquerda e depois vira à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continua à direita e depois vira à direita. Vire à direita. Continua à direita e depois vira à direita. Vire à direita. Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Siga em frente.
Saia na saída à direita. Vire à direita. Ula Polat, ula Polat. Sen yüzünden yabancıya çarptı hala. Yolun ortasında döndüm. Müzik
94 hasar diyor. İzlemiyorum yolda. Thank you.
Thank you.
direita.
Prepare-se para sair à direita. Saia na saída à direita. Ahmet, duyuyor mu beni? Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Continua à direita. E depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Vire à esquerda. A recalcular. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Chegou ao seu destino.